Corre! Pra você! Você pega o outro! Eu pego o outro! Eu pego o outro! E aí, não, não, calma aí, calma aí, aí, tio. Cadê o cara? O cara, vocês é da onde, tio? Esse cara é da onde? Cadê meu celular? Cadê o meu celular? Não, Dedé, eu não bati nele mais não.